A ponte que liga as cidades de Praia Grande e São João do Sul passou por vistorias do governo do estado. Raquel Schneider, ao vivo da região sul do estado, para contar para a gente se tem previsão de quando essa estrutura vai ser liberada, Raquel. A expectativa é de que seja liberada daqui cerca de 10 dias para trânsito de veículos leves. Estamos falando da ponte que fica ali na altura do quilômetro 16 da SC-290 e liga os municípios de São João do Sul à Praia Grande. Inclusive, esse é um dos principais acessos para a cidade de Praia Grande. Enquanto o trânsito não está liberado por ali, os motoristas precisam usar algumas rotas alternativas por rodovias municipais. E depois que a ponte for liberada, num primeiro momento só para veículos leves, os veículos pesados precisam continuar utilizando essas rotas. Então a ponte passou por uma vistoria da Coordenadoria Regional da Secretaria de Estado de Infraestrutura, porque ela está sim passando por melhorias, por revitalização, já que na metade do mês passado, ali pelo dia 17 de junho, ela foi bastante danificada por conta das fortes chuvas que atingiram a região. A empresa responsável por revitalizar a ponte já fez uma das etapas, que foi o escoramento com pedras da cabeceira, onde a estrutura de apoio foi mais danificada para evitar danos maiores. Agora eles já estão em uma outra etapa de obras por ali, uma etapa que envolve a questão do escoramento metálico e também o macaqueamento da estrutura até a sua cota original, para ela voltar ali na altura de antes. O problema é que eles dependem muito das condições climáticas, até para garantir a segurança do pessoal que trabalha por ali. Então, dependendo de como serão os próximos dias, se chover muito forte ou se o rio, o canoa estiver com uma transitando ali de forma muito forte, eles acabam tendo que interromper esse trabalho e esperar as condições climáticas ficarem favoráveis. Perdão. Mas a estimativa é de que em cerca de 10 dias possam liberar sim o trânsito por ali. É claro que a gente segue de olho acompanhando e se tivermos atualizações a gente traz por aqui. Eu volto para o estúdio.